E aí pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então no vídeo eu trago para vocês um hard reset para Moftel 8424, ok? E antes de mais nada, temos que desligar o celular. O celular já desligado, nós vamos ter que ligar o celular pressionando o botão power e o volume mais ao mesmo tempo. Vamos fazer isso, power e volume mais, e vamos para a opção recover, botão de volume menos é para dar ok. Recover, daí é a primeira opção, vamos colocar em volume menos. Vamos aguardar. E eu acho que o resto de vocês já sabem quais são os passos a seguir. É só ir para a opção Wipe Data Factory Reset e basta clicar no Power, é o botão OK. E vamos para a opção Delete All User. E o celular já está formatado com sucesso. Então, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like e se inscrever aqui no canal. Eu vou parar por aqui. Aquele abraço e fui!